insónia continua a invadir todo o país. Esta noite estamos aqui em Espinho com a nossa primeira pool party e eu aposto com vocês como ninguém vai dormir. E alguém vai à água. Fazer pool parties no norte, nomeadamente em Espinho, que é conhecido por ser muito ventoso e muito frio, nós fizemos milagres aqui, está a correr mesmo muito bem. Esta é uma festa MTV insónia. O que é que tu achas que nós podemos esperar de uma festa MTV? É que o pessoal fica acordado todo, não é? Tudo em casa fica acordado com vontade de ir para aqui. Está muito bom esta festa. Adoro a música, isto está mesmo fantástico. Dança aqui um bocadinho comigo como estavas a dançar. Looking good. Próximo passo de dança, virarem-se para o DJ com a mão no ar. Querem ver? Mantém acordada. Música boa como esta, sem dúvida. Boa música, mantém-nos sempre acordadas. Motivação para fazer este tipo de eventos. As festas da MTV. Gosto muito da maneira como estás vestida. Importas-te mostrar ali para a câmera. Acabei de encontrar a t-shirt mais gira da festa. Oh, lindo! Acham que hoje alguém vai à água? Eu vou, com certeza! Muito bom! É isso que eu quero ouvir. Achas que hoje vai alguém à água? Vai, vai. E tu vais ser a primeira? Vamos? Eu estou a trabalhar, eu não posso. Ai, eu estou a trabalhar, mas podemos ir em duas. Oh, não, mas eu, olha, não posso. Olha, não posso. Diga uma coisa, a água está boa? Ótima. Está muito boa mesmo. A água está maravilha. O que é que estás a achar da festa até agora? É altamente, é o máximo. Eu sempre curti, ouvi falar da MTV, sou uma mania altamente. É tudo calor para saltar aí para dentro. Estás melhor aqui dentro? Muita gente. Tudo animado, já a tomarem bem, tudo com insónias. O que é que tu fazes quando tens insónia? Música, filmes, séries. Ligo a um amigo especial. Não consigo dormir. É, estou sem sono. Eu vejo o MTV. MTV.